Fala pessoal, Vitor aqui, mais um vídeo aí que a gente vai postar aí pro canal aí hoje aí sobre esse aspirador de pó Britânia. Já tá comigo há mais de 2 anos guardado aí. E eu tinha um Philco aí 1400 watts, mas a gente tem que fazer uma doação pro velhinho lá de Nova Campina. E eu sempre compro ele, tava na promoção na época, acho que R$ 99, pessoal. Não sei se esse aspirador tá no mercado ainda, mas se tiver, pessoal que tiver interesse aí, né, assiste esse vídeo aqui para você saber como é que ele é, se a qualidade é boa. Vou verificar isso tudo agora, pessoal, tá? Ele tá lacrado, né? Tá 2 anos guardado aqui no meu armário. Tá bem lacradinho aí. Não vou mostrar abrindo caixa nem nada, porque leva tempo, né? Vou pausar aqui e já vou abrir essa criança aqui. Bom, pessoal, abri a caixa. Vou mostrar para vocês aqui a visão. A visão quando você abre a caixa aí. Vem aqui um manualzinho aqui, ó, tudo bonitinho. Agora vou tirar, né? Essa aqui é a mangueira dele. Assim, uma qualidadezinha assim que parece até uma qualidade mediana aí pra boa, tá bom? Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui em cima da mesa. Botar aqui em cima da mesa as peças dele. Aqui vem um manualzinho. Manualzinho aqui da Britânia. 2 anos depois aí, ó. Review 2 anos depois. Agora que eu tô abrindo aí aí vem aquela peçazinha aí de aspirar o chão, né? Vou botar aqui também em cima da mesa. Bom, aqui acho que é o bico, né? Pra você fazer a aspiração. Um plástico firme. Plástico até bom, tá? Um plástico aí firme. Botei aqui também a peça. Aqui tem aquele bico aqui para você colocar nas arestas, né? Pessoal, 2 anos depois eu abrindo aqui o meu aspirador. Aqui tem umas peças aqui, acho que vem duas para alongar, né? No meu caso aqui eu uso mais para aspirar carro. Eu vou usar ele mais para aspirar carro. Então essas peças aqui para mim não vai ser de muita utilidade, mas para você aí que vai aspirar a casa, né? Isso aqui é muito bom, né? Esses alongadores aqui também. E aqui tá o bichinho aqui, ó. Eu vou tirar ele aqui da caixa. Deixa eu empurrar a caixa aqui pro chão. Empurrei a caixa ali pro chão. Tô filmando sozinho, né? Quase sempre eu filmo sozinho, né, pessoal? Tá difícil arrumar um ajudante aí pra te ajudar a filmar. Seria bem melhor, né? Alguém te ajudando, mas a gente vai se virando sozinho. Então, vou desfoquei aqui. Então aqui tá o aspiradorzinho, 2 anos depois. Vamos ver aí. Até que é bonito, pessoal. Aspirador aí, gostei. Tem um design aí. Um designzinho aí, bonito. Gostei do aspirador, hein? Material bom. Aqui tem um carrinho dele, né? Rodinha. Isso aqui provavelmente deve ser para enrolar o fio. Deixa eu tirar ele aqui. Cadê o pegador dele aqui? Tirar do plástico. Tirei o plástico ali, caiu no chão ali. Aqui nós temos aqui mais em detalhe, ó. Vou mostrar para vocês o detalhezinho. Vem um cabo, né? O cabozinho aqui, no meu caso aqui é 110 volts, 127, 110, né? Mas também acredito que na época quando eu comprei tinha 220. E é isso aí, ó. Eu vou ligar ele também, tá, pessoal? Nesse review aqui eu vou ligar ele. Mas vamos mostrar aqui, o modelo dele é o BAS 1430. Depois eu vou pesquisar aí, eu vou deixar no link se ele estiver à venda ainda esse modelo aí. Vou procurar o valor mais em conta aí e vou botar o link, se vocês quiserem estar adquirindo. Aqui tem o botãozinho de ligar, ó. Botãozinho de ligar. E aqui é o botãozinho fake, pessoal. Botãozinho fake, né? Só para dar aquele visual nele aí, ó. Eu achei ele bem bonitinho.
Agora vamos ver aqui embaixo. Aqui embaixo tem um filtro. Aqui tem um filtro aqui. Deixa eu ver. Consegui soltar. Filtrozinho aqui de poeira, ó. Tem aqui uma almofadinha. Acho que dá pra retirar aqui, ó. Pra você tá batendo a poeira aqui. Um filtrozinho legal. Simples, né? Simples a espuminha aí, mas para a função que é exigida dela tá ótimo. Então aqui a gente tira um filtrozinho, vou botar aqui o filtrozinho. E uma das coisas aí que mais importante, né, quando eu compro aspirador de pó, é o filtro ser lavável, né? Aquele filtro ser lavável, não ser aquele filtro, como é que a gente fala? Filtro descartável, né, pessoal? Porque aí senão gera custo. E o que a gente não quer é custo, né, pessoal? Então às vezes tu vai aspirar teu carro aí, tu gasta 10, 15 reais, não sei quanto que é na sua cidade aí. E eu mesmo gosto de estar aspirando meu carro, porque não são todos, né? Mas às vezes tu vai aspirar um carro aí, pede pro cara lá aspirar, e naquela pressa lá, muito carro para aspirar, sai batendo o mangote aí no seu painel, arranha. Então eu gosto aí de estar aspirando meu carro. E na época foi R$ 99 essa criança aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui pra gente estar acessando o filtro. Eu vou pausar aqui pra mim. Deixa eu ver aqui. Eu vou pausar aqui pra mim abrir, porque com uma mão não estou conseguindo. Beleza, pessoal. Pausei, já voltei, ó. É só fazer uma força aqui, ó. Já solta, ó. Ó, tá vendo? Já solta aqui. A gente já tem acesso aqui ao nosso filtro, ok? Que é muito importante, que é o filtro reutilizável, né, pessoal? Isso aqui dura a vida toda. É lavável, reutilizável. E aqui a gente tem também um marcador aqui, ó, de quando esse filtro estiver cheio. Até achei bonitinho aqui, ó. Achei até interessante, tem uma molinha. Quando essa partezinha aqui, cor de abóbora, estiver no meio, ele vai mostrar pra gente aqui, ó, no indicador, mostrando aí que nosso aspirador de pó tá com filtro cheio. Então é só a gente pegar, abrir e sacar o nosso filtro lavável, removível e nunca descartável, pessoal. Agora eu vou ver como é que tira isso aqui. Ó, já tirei. Só você levantar a alavanca aqui pra cima aqui, ele já pulou, pessoal. Aqui tem outra camadazinha de espuma aqui, ó, muito bom. R$ 99 há 2 anos atrás. Eu comprei numa promoção, foi um preço muito bom. Então a gente tem aqui o filtro, ó. Vou tirar aqui o filtro dele. Já vimos aqui a estrutura dele muito bem construído. Achei ele muito bem construído, tá, pessoal? Um filtrozinho aí muito bem construído. E aqui tem o nosso filtro. Aqui a gente vai colocar aqui junto com as peças. Então essas são as peças todas aí do nosso aspirador de pó. Britânia BAS 1430, 1250 watts de sucção, né? De potência. Então, tá até aqui na caixa aqui que eu joguei no chão, ó. Muito importante isso aqui, pessoal, ó. Coletor de pó permanente, lavável. A gente não tá gastando nosso dinheirinho aí com filtro de aspirador de pó, né? Aqui tá o filtro. Agora vamos ver como é que tira esse filtro daqui. Também não deve ser muito difícil. Mas eu vou ter que parar o vídeo aqui para não alongar mais, para mostrar para vocês aí. Bom, pessoal, tirar aqui o filtro é muito simples, ó. Eu vou tentar segurar aqui com o dedo que eu tô segurando na câmera. Ó, só você puxar. Já puxei aqui. Ó. Já puxei o filtro aqui. Ele encheu. A gente vem aqui, ó. Puxamos aqui essa base aqui dele, ó. Puxamos. Provavelmente aqui vai abrir, ó. Ele é aberto, ó. A gente tira toda a sujeira, o pó que a gente aspirou. Lavou. Ou se não tiver muito sujo, não precisa nem lavar. Vem aqui e coloca de novo, ó. É porque uma mão só é difícil, mas vamos do nosso jeito aqui, ó. A gente colocou de volta.
E tá aí, ó, nosso filtro já tá novinho de novo, pra gente estar usando aí, ó, até a morte, pessoal, até a morte, durante muitos anos, ó. Você vem aqui de novo, ó, conectou, vou mostrar pra vocês aqui, ó, ficou sobrando um espacinho aqui, tem as travinhas ali, ó, você empurrou, ó, travou uma, travou outra aqui, ó, já tá pronto aí pra gente estar colocando no lugar. Agora eu também vou ter que ver aqui como é que bota no lugar, já que eu tirei, né? Tem que ver como é que coloca. Mas eu vou parar o vídeo aqui e já vou conectar no lugar aqui e mostrar pra vocês aí. Beleza, pessoal. 2 horas depois consegui ver aqui como é que a gente faz o encaixe de volta aí do nosso filtro. Porque para tirar é rápido, né? Para colocar depois no lugar a gente não sabe como é que é. Então aqui, ó, você tira o filtro, tu vai chegar aqui, ó, tem essa molinha aqui, é simples, ó. Você vai empurrar ela, vai encaixar aqui, ó, as duas partes aqui vai encaixar certinho aqui e vai empurrar, ó. Ó, vamos lá. Aí já encaixou. Encaixou. Estamos com o nosso filtro aí encaixadinho, nosso filtro lavável, removível, né? Permanente, pessoal, que é importante. Colocamos o filtro de volta no lugar aqui. Muito legal esse mostrador aqui de sujeira, que eu já falei. E vamos lá, ó. Beleza, pessoal, fechamos nosso aspiradorzinho da Britânia, né? Tem um detalhezinho aqui da tomada também, achei. Vamos ver a extensão dessa tomada aqui. Deixa eu pausar e voltar. Bom, tirei a tomada, pessoal, aqui. Parece ter aqui uns 2 metros de tomada. 2 metros aí de tomada. É, podia ser maior, né? Mas tem uma tomada ali, ó. Não é tão pequena também, não. É uma tomadazinha razoável aí de extensão. Dá pra usar tranquilo aí, tá? E aqui, como a gente mostrou, provavelmente aqui, ó, ele não tem o repuxo, né? Ele não repuxa aqui pra dentro a tomada. A tomada já sai dele aqui fixa, não entra. Então, provavelmente isso aqui também serve para a gente tá enrolando aí, ó. A gente tá enrolando a nossa tomada, né? Aí, ó. A gente tá guardando aí, enrolando aí o nosso aspiradorzinho aí ficar mais organizado, né? Então, pessoal, esse aqui foi o review, né? O pessoal fala unboxing, review. Ou seja, foi aí a demonstração do aparelho. Do meu ponto de vista, é um aparelhozinho bom, tá? A qualidade de construção dele achei boa. Essa alçazinha aqui também aqui, ó, muito prática. E aqui são os conectores dele, né? Vamos colocar aqui esse conector. Esse aqui deve ser um encaixe aqui, ó. É simples também, né? Tô filmando só com a mão, mas já encaixou, ó. Quer tirar aqui, ó. Apertou. Ou puxou, ou apertou. Não sei, travou. Mas aí você já tirou. Apertou aqui de volta, você vai e tira. Você colocou de volta. Travou aí, ó. E pronto para usar, né? Aí pronto já para a gente usar. A gente conecta aqui aquela ponta ali dele, né? Que é essa peça aqui. Plástico aí bem firme, tá, pessoal? Assim, bem firme. Achei bem... A qualidade aí bem legal, né? Que aqui tem o regulador, mais potência, menos potência. E agora, para finalizar o vídeo, eu vou ligar ele, né, pessoal? Até para ver se ele tá funcionando. Que é 2 anos depois. Ah, beleza. Vou botar o filtro dele também aqui no lugar, né? Vou botar o filtro dele aqui no lugar também, que é muito simples aí. Você pode estar tirando aí, né? Se você usar bastante aí, sempre tá limpando, tirando o filtro, batendo essa almofadinha aqui para fazer uma manutenção, né? Para não deixar o nosso aspirador aí entupido aí de poeira e danificar aí até o motor.
É simples de colocar, ó. Cadê? Mais ou menos simples, né, pessoal? Mais ou menos. É porque eu tô com uma mão só. Beleza, encaixei. Consegui apertar com o dedo, encaixei. Agora, pro final, vamos pro teste de uso. Vamos pro teste de uso dele. Pessoal, vou fazer melhor. Vou fazer um short, porque aí é mais rápido. 1 minuto aí, a gente usando ele, tá ok? Então, vou encerrar aqui o nosso vídeo. A minha nota para esse aspirador aí, pela construção e qualidade, uma nota aí quase 10, pessoal, tá? Filtro removível, lavável, permanente, qualidade boa, borracha também razoável aí, de média para boa, e tem as outras partes ali também, tudo a mesma qualidade, manualzinho, que eu nem li. Isso aqui também é muito importante, né, pra gente estar aspirando os cantinhos aí, eu que aspiro o meu carro. Até para dona de casa também no sofá aí, tá aspirando o sofá, outros cantos da casa. Pessoal, então o vídeo de hoje foi esse. Um grande abraço. Se você chegou até o final, manda aquele like aí, se inscreve no canal e um grande abraço aí a todos.